2, 3, 4, 5, 6. Ó, parou. Todo mundo aqui do lado, ó. Qual tá sendo a dificuldade que tá aqui, Patrícia? A dificuldade do último golpe. Tem distância, gente. Como que eu pego distância no jab? Afasta. Jab pra trás. Cruzo, cruzo, jab pra trás. Beleza? Cruzo, cruzo. Um, dois. Isso. Jab sai junto com o passo de trás. Vamos. Um, dois. Isso, bem melhor. Dois. Quatro. Já dá pra você. Cinco. Olha a perna, galera. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10. Boa, galera. Próxima sequência.